chegando! Salve, clã do Corvo. Escolheram um caminho sangrento. Quem é você, Gester? Diga seu nome. Conheço esse rosto. Se reuniu com seu pai há pouco tempo. De fato. Sou Guthorn, tio do rei Harald, do norte. Falo em nome do meu sobrinho quando necessário. Essas terras não são do rei Harald. Por que envia guerreiros para o sul? Você pode perguntar a ele. Senhor? Obrigado, tio. Você é Sigurd do clã do Corvo, não é? Filho do sábio rei Styrbjorn. Sou. E você está pisando nas terras dele, rei Harald. Terras que reivindicamos com sangue e aço. Estou vendo e respeito isso, pois não vim para enfrentar vocês, mas auxiliar. A pedido do seu pai. Lobo astuto. Era esse o plano do qual ele falava? Ofereço o meu apoio. Com meus guerreiros, o clã do Corvo pode tomar a fortaleza de Kyoteve e resolver essa rivalidade. É uma boa notícia, Eivor. O rei errante vai melhorar nossa sorte. Para que arriscar seus homens para nos ajudar? Tem interesse nessa briga? Há tempos essa guerra entre o seu clã e o de Kyoteve fervilha na minha fronteira sul. Desejo que chegue ao fim. Não haverá paz enquanto Kyoteve respirar. Mas eu e seu pai concordamos em muitos aspectos. Essa disputa é antiga, rei Harald. Acolhemos sua ajuda, mas preciso liderar o ataque. Entendo. Isso é uma questão de honra? É. Há muitos invernos que Kyoteve quebrou um juramento aos nossos pais. Ele traiu uma paz amigável e massacrou muita gente. Eu entendo. E Alcigard vai liderar o ataque contra Kyoteve e seu clã. Dê a ele total comando dos meus barcos e guerreiros. Quando a vitória for sua, Sigurd, me encontre em Aurekstad e vamos comemorar juntos. Nossos homens vão estar em Florli, perto da entrada do fiord a nordeste daqui. Você vem com a gente? Só um momento. Comande nosso Drakkar, Eivor. Encontre a gente lá e vamos oferecer a cabeça do Kyoteve aos deuses. Irmão, esperei anos demais por esse dia. Quando Kyoteve estiver diante de nós, deixe eu dar o golpe final. O golpe final será seu, Eivor. Você merece. Eivor, nos dê uma mão. Harald é generoso com suas tropas. Mais do que eu seria. Não consigo entender o jogo dele. Ou é um jovem idiota, ou enganosamente sábio. Seja qual for seu motivo, tenho a sensação de que essa guerra vai acabar.
Eivor, você perdeu. O primeiro acampamento do Kyotv derreteu como degelo de primavera quando chegamos. Vamos iniciar nosso ataque daqui? Sim, vamos. E estamos prontos para lutar. As forças do Rei Harald estão posicionadas. É só dar a ordem. Sim, mas antes do ataque, tenho um pedido. Diga. Que Eivor possa desafiar Kyotv nos portões da fortaleza. Uma batalha até a morte, em um combate individual. É isso que você quer? Kyotv roubou toda a honra e dignidade do meu pai. Vou recuperá-las. Quando a honra está em jogo, ninguém deve interferir. E se Kyotv morrer antes da batalha começar, melhor ainda para nós. Hoje, minha lâmina deve fazer o trabalho da tesoura afiada de Skuld e cortar a corda do destino de Kyotv. Muito bem, guerreiro de língua afiada. Que a gente viva para ouvir a canção dessa saga. Eivor, uma coisa. Vassin, Haydn. Essa disputa não é de vocês, mas estão participando mesmo assim. Acho isso estranho. Você acha estranho porque está errado. Nosso clã, os Ocultos, luta contra a Ordem de Kyotv há séculos. Vocês vieram de Miklagard só para matar Kyotv? Viemos. Ou melhor, viemos para Haytham poder matá-lo. Meu aprendiz anda estudando esse alvo há vários meses. A reputação do Kyotv é tão grande assim lá fora? Não exatamente sua reputação. Mas a ordem a qual ele pertence. Meio que um clã rival do nosso. Haytham, não quero desrespeitar você nem os Ocultos, mas Kyotv já é meu. A honra da minha família está em jogo. Eu entendo. Tudo que importa é que Kyotv morra hoje. Nisso nós concordamos.
Sigurd, filho da puta! Se esgueira pelos meus muros como um gatuno! Me enfrente agora! A luta é minha, Gjotve. Sigurd só veio ver eu alimentar meu corpo com as suas entranhas. Olhem só isso! De novo! Eivor, marca de lobo, aparece pra tentar me enfrentar. Essa é a vergonha do meu pai. Hoje me recupero a honra que ele perdeu. Proponho um home game. Aqui! Contra o desleal. Vou fazer você implorar como seu pai, marca de novo. Vai gritar igual a sua mãe. Você destruiu minha vida. Vou ceifar a sua. Você é fraco, igualzinho ao seu pai. Você dança melhor do que luta! Sinta o medo! Não pode evitar sua morte! Não preciso de armas, só dessas mãos! Levante-se, Eivor. Não é seu dia de morrer. Por que se recusa a morrer? Não estamos sós, Gjotve. O pai de todos está assistindo. Minha lâmina vai beber seu sangue. Vou dar sua carne para os meus lobos.
marca de lobo. Você é filho do seu pai mesmo. Sujo, marca de lobo. Você é filho do seu pai mesmo. Sujo, marca de lobo. Você é filho do seu pai mesmo. Thank you.
Ande, Eivor. E acorde. Odin? O que você quer de mim? Ganhou seu prêmio, marca de lobo. A glória da minha morte. Tudo por isso? Seu pai covarde e o sacrifício vazio dele. Olhe, preço dessa guerra, marca de lobo. A safra de 3 gerações dizimadas. Seus nomes desconhecidos. Isso não tem sentido. Não. Meu clã não vai ser esquecido! Eu lutei assim, com tanto esforço, para sobreviver, pois eu sei o que nos aguarda no fim. Só escuridão. Suas vidas estão perdidas. Avancem se desejam, para dentro do caldeirão da sua ruína. Seu pai está morto, Gorm. A dívida foi paga. Abra os portões e nós poupamos sua vida. Afunde na merda, marca de lobo. Arqueiros, mirar! Corvos, sem piedade! Arqueiros, fogo!
forcou!
está conosco! Seu destino está selado! Inútil por vingança te tornou previsível. Você é só uma sombra do seu pai, Gorm. Fraco e burro. E você vai embora daqui como cinzas ao vento.
covarde Gorm. O pai dele morreu duas vezes hoje. Já ganhamos! Deixe o covarde fugir! Eivor, o calor da batalha corre em minhas veias. Os escaldos vão cantar sobre essa noite. Vencemos hoje, mas Gorm escapou. Ele fugiu para o norte, território do rei Harald. Deixe o leitãozinho correr para onde quiser. O pai dele morreu. Seu clã não existe mais. Somos os donos de Hrigjafylke. Um filhote sem dentes pode se tornar um lobo perigoso. Eivor, pare. E escute. Você reivindicou sua honra. Aproveite a sua vitória. Amanhã nós vamos comemorar. Tem razão, irmão. Você sempre tem razão. Guthor, conte sobre nossa vitória ao seu sobrinho, o rei. Já mandei o recado, Sigurd. Ficará mais do que satisfeito. E vai garantir a vocês um lugar de destaque na Audin e em Aurakstad. Diga que estaremos lá, ensanguentados e cantando canções de glória. Faça companhia a Reis e muito em breve terá sua própria coroa. Se assim foi, fiado meu destino. Fique por aqui e saqueie o que achar. Vou informar meu pai sobre a nossa vitória antes que ele vá para Audin do Harald. Eu sei, Sunin. Outra hora.
Vão atacar se me virem. Mostra o que tem adiante.
tenho que tomar cuidado agora. Preciso chegar ao outro lado.